Merda. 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 Pior público virtual, nós estamos aqui nesse sábado à noite, reunidos com vocês para imergir numa reflexão, devoração do processo de Roda Viva a partir do olhar da direção de cena. Aqui comigo estão Vitor Rosa, Otto Barros, Débora Vailarini e Elisete Jeremias, todos integrantes dessa equipe maravilhosa de bailarinos, um coro dançante, intra e extra cena, para conversar sobre esse processo e sobre esse ofício tão maravilhoso. Então vamos aí, está aberta a sessão, a conversa, a ágora ou qualquer coisa que você quiser chamar isso aqui. Então, boa noite. Falar um pouquinho do início de tudo, né? Acho que eu e Maitê também tava ainda já no início de tudo, mas como pesquisadora, depois ela de fato ingressou na direção de cena já no processo inicial de Roda Viva. Eu tenho uma memória de ovo, não lembro de absolutamente nada, então. Em algum momento chegou em mim a notícia de que a gente tinha conseguido, de que o Chico tinha liberado finalmente, porque o processo do Zé pedir a liberação da peça já existia há muito tempo. E aí chegou a notícia concreta de que a gente ia fazer Roda Viva. E aí, como todo o processo de toda peça que a gente vai começar, seja uma remontagem, uma montagem, qualquer coisa para surgir, alguma coisa que a gente nem sabe o que é, a gente pega o que a gente tem, no caso a gente tinha como base, né, o texto de Roda Viva que o Zé estava trabalhando ainda, mas tinha alguma pequena referência, quase nada, da montagem de 50 anos atrás, agora 50 e alguma coisa anos atrás, na época 50. Então a gente pegou aquilo e aí a direção de cena. Eu fui formado, acho que todo mundo da live sabe, mas talvez todo mundo que assista não saiba, que quem me formou como diretor de cena e dividiu comigo o bastão com muita honra para mim foi Elisete. Então, com ela aprendi que desde o início a gente pega a base do que se tem, né? Com ela e com a vida, enfim, a vida da direção de cena te mostra que a base do que você tem, seja um texto, uma única cena, um parágrafo, você pega aquilo e disseca aquilo, né? Destrincha aquilo completamente assim. Então a gente foi decupar. E aí na decupagem, que eu acho que é a parte para mim mais antes da criação das cenas, é a parte que mais me fascina no ofício, a gente entende o que que é a equipe, se é uma equipe, se não é uma equipe, por que não é uma equipe, quando é um só, porque às vezes acontece assim. Então é na decupagem que eu consigo ver um mapa mais macro do que a coisa vai precisar no sentido de processo para criar, né? Para criar o que ela foi, o que ela se tornou, o que a Roda Viva se tornou. Então foi no início de decupagem, logo depois chegou aí Maitê, porque a gente na oficina acho que muita gente sabe como é o processo. A gente ensaia com iluminação, com direção de cena, com atuação. Se for um time de 70 pessoas envolvida na cena, muito provavelmente um número muito próximo disso vai estar naquele ensaio, seja ele para ensaiar uma vírgula da cena, ou ela inteira, um corrido, ou afinação de luz, enfim, é uma equipe que precisa um do outro o tempo inteiro, o que é muito rico para todos, mas muito para a direção de cena, que é quando você tem a noção da máquina, né? A máquina funcionando, como ela se comporta tecnicamente, quando a luz vai incidir naquele lugar que foi marcado, mas ali talvez tenha um objeto grande. Enfim, a vida da montagem do espetáculo você consegue ter mais nítida quando você tem uma boa decupagem, que é o processo inicial, né, que foi o processo inicial de Roda Viva, junto com essa característica fundamental e mágica da oficina, quase surrealista hoje em dia, dos modos de se fazer teatro, porque é, do ponto de vista econômico, bizarro, mas é maravilhoso quando possível fazer com esse número de gente ao mesmo tempo envolvido numa mesma coisa, com um propósito único, que é aquela criação. A gente da direção de cena tem a ganhar muito quando é assim. E que bom que é assim na oficina, né?
Então, começaram os processos, a gente, o processo de cada área, né? O nosso de decupagem de tudo que estava acontecendo. Então, tinha um monte de ator muito maluco que ia lá para o meio da pista, aquecimento de voz e horas de piano e horas de música, inflexão e não sei o que, e muda tom e vai para outra. E a gente ali decupando cada coisa que acontece, porque, na verdade, entre linhas de um ensaio e outro, de música, de corpo, ou do que for, ainda que ninguém fale em direção de cena ou em contrarregragem, a gente tem uma pescada de um objeto que a gente sabe que vai precisar para usar como tapume, a gente tem uma pescada de uma coisa que a gente deixou passar na decupagem ou que surgiu naquele momento de criação, porque 60 corpos, menos ou mais, mas enfim, corpos juntos, criando, te dão coisas que, obviamente, o papel não te dá. Então, aquilo que você tem de base no papel é mutante, precisa ser todos os dias, né? Assim foi, falando muito genericamente, o processo inicial de Roda Viva até a gente, de fato, estrear, né, no SESC, que eu lembro que foi... Eu acho que toda estreia eu falo que foi a estreia mais caótica da minha vida, mas, assim, a mais caótica da minha vida acho que foi Roda Viva no Pompeia, depois de todas as outras. Porque tudo aconteceu, a gente não sabia, não tinha domínio da peça, como a gente nunca tem, né? Quando acha que tem, é muita prepotência, enfim, mas a gente não tinha domínio de nada, a peça estava completamente, não que ela não tivesse mais para as últimas vezes que foi apresentada, mas ela estava com uma vida que não, que ninguém podia controlar, qualquer coisa podia acontecer. Porque Roda Viva veio num momento político, cultural, do nosso métier, do nosso país, que inclusive invocava essa insurreição de corpos, de energia, de tudo, né? E isso fura, isso penetra a direção de cena, porque, embora a gente tenha aqui, só nessa live, eu acho que profissionalmente falando, a gente tenha perfis muito diferentes de como estar como diretor de cena, né, num processo. Cada um tem um processo de corpo e alma diferenciado aqui, né, de como se envolve na cena em si. Mas a direção de cena, ela é de fato, na minha interpretação, um personagem. E em Roda Viva isso ficou muito, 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 cada vez fica mais claro, mas em Roda Viva mais ainda, porque o diretor de cena, o contra-regra, a camareira, enfim, todo esse núcleo que a gente abrange na nossa equipe, nós somos Exus ali, né, do espetáculo. A gente vai desde a cena, ao pico da cena, como, às vezes como protagonista da cena, inclusive, sem deixar de exercer o nosso ofício, e sem perder a magia. Porque o diretor de cena, na verdade, é como se fosse o cara que vê todo o truque do mágico acontecer por trás do pano, ele sabe a mecânica de tudo que vai acontecer. Ele faz a coisa acontecer junto com o mágico, com a máquina inteira, e ele não perde, e não pode perder a capacidade de se emocionar, de se envolver com a magia quando a mágica acontece. Então, a direção de cena, ela está envolvida desde o primeiro momento onde se sabe que vai ter o fósforo, até o momento em que o teatro inteiro se apaga para aquela luzinha do fósforo ressoar sozinha e falar o que ela precisa falar para todo mundo, né? Então, assim, processo de Roda Viva, é difícil falar sobre um aspecto específico de ofício da direção de cena, porque são muitos, e aí seria até injusto ficar só em Roda Viva, ficar só nessas pessoas que estão aqui na live, que já são riquíssimas em presença, mas falando especificamente de Roda Viva e direção de cena, eu acho que traz um corpo, né, para a direção de cena forma, junto com o todo, um corpo de máquina magia, onde não tem separação da engrenagem para a esfera afetiva da imaginação, de áreas que a gente não consegue falar ou palpar. Enfim, acho que essa é a minha contribuição por enquanto. E aí talvez eu proponha um pouco, porque como foi esse início que eu comecei a dizer um pouco, e pincelei um pouco de tudo, talvez fosse maravilhoso entender um pouco do processo de Maitê, de Débora, de Vitor, que chegaram já um pouco cada um, né, numa etapa do processo de Roda Viva,
acho que nenhum deles ou pouco tinham feito alguma coisa parecido ou nada, e descobriram esse universo e tatearam ele e foram maravilhosos. Então, queria ouvir um pouco disso. Falem mal de mim. Bom, eu vou falar um pouquinho aqui então. Eu cheguei no Teatro Oficina, assim, na caruda mesmo, pedindo para entrar. A primeira peça que eu vi da Oficina foi Bacantes, e o coro me arrebatou muito, né? Essa imagem de um corpo coletivo que se move e dança junto. Né, num contexto em que cada um tem a sua individualidade, e que justamente essa riqueza é que reverbera no teatro, reverbera no público, que devolve, né, uma excitação ainda mais potente para a cena e faz com que o Teatro Oficina, de fato, crie e mantenha uma linguagem teatral ímpar. Então, a princípio foi o que me fascinou sobre o Teatro Oficina. Então, eu, com muito tesão e muita vontade de pesquisar coro, de sacar o que é ser esse corpo coletivo em cena, né? E como esse corpo coletivo se enxerga e se entende dentro e fora de cena, é que eu vim para o Teatro Oficina para observar, né? Para me colocar ali nas galerias e espiar e sacar mesmo o processo da companhia. E nesse processo eu tive pouca proximidade com a direção de cena, né? Era uma outra equipe no momento e realmente estava muito mais atenta ao coro, né? A atuação de fato. Então, acho interessante ouvir o Otto sobre esse processo de decupagem, porque eu não estive presente nele, né, no momento inicial, quando a peça começou a ser gestada, mas o processo mesmo criativo me lembra muito ao processo criativo do cinema, né, do audiovisual. Assim, eu tenho a impressão de que o ofício dentro da direção de cena, o nosso ofício dentro da direção de cena, né, como diretores de cena, como contrarregras, tá muito associado e é muito parecido, de fato, com o ofício da assistência de direção no audiovisual, né? Em que, no set, o assistente de direção é essa pessoa responsável por articular todas as equipes, por fazer essa mediação e justamente tocar o processo e a apresentação, né, e o resultado desse processo, de fato, é nesse lugar, né, dessa pessoa que entende todos os truques por trás de todas as engrenagens que compõem essa máquina, dá fluidez para o funcionamento, né, para que o funcionamento dessa máquina ocorra da melhor forma possível, da forma mais orgânica possível, e sem perder essa capacidade de se comover e de se emocionar de fato com o fenômeno teatral, com um acontecimento teatral, que no Teatro Oficina é intensamente encarado como um rito de fato. Teatro é um rito. O acontecimento teatral em si é um rito. Então, eu acabei me aproximando da direção de cena porque teve um momento na minha trajetória, no meu caminho ali dentro do Teatro Oficina, em que eu falei, cara, eu quero fazer parte disso, né? Eu quero chegar junto para ajudar a construir essa companhia, não só trabalhar na peça de fato, mas me juntar a esse coro expandido. E aí já estou falando, não é nem do coro de cena, mas do coro expandido, né, da companhia como todo, desse corpo coletivo que se distribui em zilhões de equipes
para fazer, para promover esse acontecimento, não só teatral, mas artístico, né? Porque envolve muitas linguagens artísticas, teatro-oficina. Então, eu, num primeiro momento, cheguei para o coro e falei assim, cara, eu quero fazer, assim, eu quero chegar junto, eu quero ajudar a construir isso junto, a peça, a companhia. Então, eu adoraria entrar no coro. Nisso, eu já observava, né, já acompanhava os ensaios há algum tempo. E, na época, o coro estava, assim, extremamente inflado, muitas pessoas em cena, né, acho que o fato da gente estar recriando Roda Viva depois de 50 anos fez com que o Zé acolhesse muitas pessoas justamente para fazer ressoar nessa peça e nesse processo um pouco da energia e da vibração do processo de 1968, que foi um processo que foi o processo que trouxe o coro para o Teatro Oficina, né? Então, acho que essa característica aí do processo de 68 acabou se espelhando no processo de 2018. E aí o coro super inflado e tal, e eu de frente para aquela galera toda, o coração na boca, eu me perguntando o que eu fiz, puta. E aí nisso, algumas pessoas sugeriram que eu desse um passo atrás para dar, eventualmente, três passos à frente. E foi quando eu tive a oportunidade de me juntar ao coro da direção de cena, que hoje é um caminho que eu comecei a traçar dentro da oficina que eu não trocaria por qualquer outro caminho, porque a direção de cena me ensinou muito sobre muita coisa. A direção de cena acho que me deu tempo de aprender, de compreender a dinâmica do movimento dessa companhia, né? Tanto dentro de cena como fora de cena. A direção de cena, acho que de uma forma muito sintética e concisa, me ensinou a respirar dentro do teatro, porque até então existia uma certa urgência, assim, uma energia um pouco ansiosa dentro de mim, né, por querer fazer, querer aprender, querer resultar. E na minha vivência com o Otto, acho que um dos aprendizados mais valiosos foi justamente isso, assim, aprender a respirar, né? Entender o tempo de cada cena, entender o tempo da minha movimentação dentro de cada cena e ir lapidando isso aos poucos. Então, eu sempre fui muito agitada, sempre fui uma pessoa muito... pessoa que quer fazer tudo ao mesmo tempo, pessoa que... afobada pra caramba, e o Otto foi limpando. O Otto fez esse trabalho que foi muito importante para mim, inclusive como atriz, de limpeza do movimento, né, de retomada da respiração e assim, para que eu apurasse de fato a minha consciência dentro do teatro, né, e atuando, enfim. Então, acho que, de certa forma, a direção de cena, ela acaba proporcionando essa compreensão expandida da cena como um acontecimento intra e extra palco. E, para a gente, é até estranho falar em palco, porque teatro-oficina é um lugar onde se atua de absolutamente todas as partes do teatro. Então, você é visto em qualquer lugar ali dentro, né? Você, onde quer que você se coloque ali dentro, você é visto. Então, lapidar essa consciência e essa presença, esse estado de presença para, né, se lapidar como peça, né, como engrenagem dessa máquina, contribuir, enriquecer o
funcionamento, né, a dinâmica do movimento dessa máquina é algo que a direção de cena é uma noção, é uma sacação que a direção de cena traz para nossa vivência, assim, independentemente da função que a gente já exerça, seja atriz, seja função de atriz, seja qualquer outro tipo de função, que eu acho que isso se converte num conhecimento que eu talvez não teria construído tão rapidamente em qualquer outra área. Então, acho que, resumidamente, a direção de cena me deu tempo de observar, me deu tempo de decantar e entender o processo mesmo, o acontecimento teatral dentro, né, da estrutura narrativa de uma peça, me ensinou a andar, me ensinou a entrar e a sair de cena, e me ensinou especialmente a sagrar cada objeto como um organismo integrante da narrativa mesmo, de uma peça. É uma dança, de fato, assim, quando eu paro para pensar, né, na minha movimentação enquanto contra-regra dentro do teatro, é a movimentação de um bailarino, porque você precisa ser sutil, você precisa ser limpo, você precisa estar absolutamente presente e atento e sacando as movimentações dos atores, que são muitos em cena, e não só as movimentações dos atores, mas as demandas de todas as outras equipes, e preparado para reagir a qualquer coisa que surja, né, a qualquer tipo de imprevisto ou qualquer coisa do tipo. Então, a direção de cena, ela te, assim, dentro do processo Roda Viva, acabou, acho que, me proporcionando o desenvolvimento de uma inteligência mesmo de cena que eu talvez não teria tempo de desenvolver em qualquer outra função, né? Desenvolveria outras inteligências, né, relativas às outras funções. Mas eu acho que esse foi muito, assim, do meu processo dentro de Roda Viva e uma pincelada de como esse processo reverberou em mim, assim, como artista. Vou falar então, já que o Vitor não. Não, olha, eu entrei no Oficina basicamente porque eu me apaixonei pela Cíntia, que é a iluminadora de Roda Viva. Essa aqui é a verdade. E a primeira coisa que eu fiz uma peça, na verdade, foi o seguidor, num dia que a Angélica precisou faltar de última hora, quando a Cíntia estava indo para o teatro. E aí eu ia com ela até a porta, né? Porque eu só ia desgrudar quando ela fosse trabalhar. Aí aconteceu que eu lembro até que eu vi o Vitor entrando no teatro e ela falou: "Vitor, faz o seguidor, por favor." E ele estava doente nesse dia, acho que ele nem ia fazer a peça. Eu lembro disso. Primeira vez que eu vi o Vitor. E aí eu entrei assim com muito nervosismo e mas muita confiança no todo, assim, de que as pessoas, isso que o Otto disse, né, de entrar numa peça que já estava acontecendo há um ano, às vezes é aquilo de ter fé cênica, não é ter confiança, não, eu vou fazer, dá tudo certo, eu vou ser muito precisa e, né, ter mais confiança nesse coletivo. E a direção de cena, o Otto falou que nós somos Exus, e eu achei perfeito, assim, porque na verdade, engraçado, eu achei que nós éramos Equedes. Mas acho que também, né, tem um cuidado com a manutenção do todo. E eu acho que isso é muito, muito rico e maravilhoso. É esse cuidado para que tudo funcione, independente da glória e da ruína de cada um, assim, porque muitas vezes você vai errar e alguém vai,
entrar no seu lugar. Eu acho muito bom isso de você ser completamente substituível, porque todos estão muito ligados no coletivo e nesse corpo vivo. E aí, enfim, eu fui para a direção de cena porque uma dessas vezes que fui encontrar a Cíntia na porta do teatro, conheci Otto e bateu o santo, basicamente, foi isso. Ele, quando precisou de uma substituição na equipe, me chamou, assim, na intuição dele. E eu vim também, de novo, assim, meio apavorada, assim, ai, que eu vou fazer? Todo mundo já conhece bem a peça. Eu fico sempre muito nervosa e me cobrando muito, assim. Mas eu fui aprendendo a... Primeiro que Otto me passou muita confiança, muita tranquilidade, falando... Não, tudo bem. A gente vai dar tempo. Maite vai entrar com você e dividir as tarefas. Então vocês juntas vão se entender. E o primeiro corrido que eu fiz, Otto não estava. Eu tinha visto o ensaio e eu e Maite a gente sabia quais eram as ações que a gente tinha, mas a gente não conseguiu bater e dividir tudo perfeitamente. Assim, a gente ficou sabendo mesmo que cada uma ia fazer. No dia que reestreou no teatro, em agosto de 2019. E eu sempre fico muito nervosa, mas sempre, não só Otto, mas a equipe, né, todos, né, o coro inteiro, todo mundo que faz parte, sempre me passou muita tranquilidade. E eu fui começando a entender para valer o conceito de fé cênica, de que não, eu não tenho segurança de nada, mas vai dar tudo certo, porque todos querem que dê e não importa, os erros não importam tanto, sabe? Claro que sim, e claro que a gente quer fazer a coisa com muita precisão, eu gosto muito disso, mas às vezes a gente não tem segurança plena porque aquilo era muito novo, né? Mas a confiança no outro faz com que as coisas deem certo, porque todos queremos muito. E também nessa. E aí a gente reviver, eu revivi, né, o tempo que eu estou na companhia, essa coisa de ter pouco ensaio e montar num lugar novo, né? A gente foi para o Rio e no Municipal a gente não teve. Por exemplo, para o Municipal, que foi uma das últimas apresentações, no começo de 2020, em janeiro, a gente não teve tempo de ensaiar lá, porque simplesmente não dava tempo. Fazia parte de um festival e dava tempo de montar antes, mas não dava tempo de ter um corrido lá. Aí. E também no Rio a gente fez um ensaio corrido e também fiz várias cagadas, um monte de coisa errada. Cheguei no dia seguinte, no dia da estreia, para o Otto chorando assim: eu, vai dar tudo errado, eu errei muito. Ai, sabe, aquele desespero e ele muito tranquilo. Não, deu errado, mas vai dar certo. Vocês conhecem a peça, confiam no outro. Eu sempre vinha com roteiro anotado, e é bom que o macacão tem vários bolsos, e por mais que eu conhecesse a peça, sempre que batia uma insegurança, eu catava o roteirinho assim, ó. Tá, agora é tal coisa. Todo mundo já me viu catando um papelzinho assim, abrindo um papel no final da temporada, todo rasgado assim, preciso anotar para ter segurança do que eu vou fazer. E mesmo assim a gente esquece. E não é porque a gente não está ligado no todo, mas é porque o teatro é uma coisa viva e as coisas acontecem todo dia. Às vezes você está resolvendo uma coisa no outro canto e não dá tempo do trajeto até onde você tem que estar. Mas a coisa acontece. Aprendi a isso, a não ficar tão encanada com o erro individual e confiar no acerto coletivo e no cuidado pelo todo. Acho que é isso que eu aprendi na minha trajetória e
nessas experiências de mudança, assim, dentro da oficina. Eu lembro um dia, por exemplo, no dia 23, que é o dia da eternidade de Luiz Antônio, que sempre se faz coisas, o janelão estava coberto todo por sacos de lixo, e aí em algum momento na peça mandaram tirar, e eu tinha também uma coisa que era com um X da arquitetura que estava tirando os sacos e não dava tempo nem dele me avisar. É isso, não dá tempo, não tem rádio, é no olhar, é tá ligado. E como eu vi que ele não estava lá, que ele estava fazendo isso, não ia dar tempo, eu catei o Vitor assim no meio de uma ação dele, falou assim, vem fazer isso comigo agora, e dando a gente topa, é isso, né? Eu sempre senti muita confiança no coletivo e na equipe, de que a gente está ligado e estamos pelo todo. Acho que isso que é o mais importante dessa vivência. Achei isso muito bom, muitas coisas muito boas. Fiquei pensando nisso de roteiro, assim, que é uma coisa que me pega cada dia mais, assim, parece. Até pensando na experiência mais recente, assim, de um processo, né? Que foi essa coisa da Cacilda, do centenário de Cacilda, que tá aí no YouTube, vejam e tal. E que teve esse momento de sentar e escrever o roteiro, assim, sabe? E aí eu ficava, vinha a Otto, assim, na cabeça, lembrando dessa experiência de escuta de um de outro, mas de escuta de saber também que, assim, cara, Zé, pode ser maravilhoso essa com essa, mas não dá, assim, sabe? Tem um tempo que não dá, ou para nós mesmos sacar que às vezes, ou não, então beleza, então vamos remodelar aqui, assim, esse roteiro e de reler e ler de novo esse roteiro, assim, ficar muito atento a isso, a esse roteiro, né? A coisa do roteiro, na sua criação, na sua transformação, onde tem brechas, onde precisa ter, sei lá. O roteiro, eu acho que foi uma coisa que muito, muito me bateu, assim, da experiência da direção de cena sempre, assim, e sempre. Uma coisa que Otto muito puxava, assim, sempre. Me lembro muito, assim, de, meu, ó. Tá precisando bater roteiro, assim, sabe? Tá precisando, assim, uma escuta atenta de si, que eu acho que tem. Era quase como remodelar o duplo, assim, sabe? Tá atento de novo para si também, assim, pro time, né? É uma coisa disso, assim, sempre sentia isso, assim, para além só de ser uma matéria escrita, que também é uma matéria muito importante, disso que Débora falou, de fato, às vezes salva, você olha e vai, né? É uma flecha. Então. Mas não sei, eu entrei também no teatro dia 23 de dezembro, dia de Luiz, assim, tem essa importância, e de forma, relembrando, assim, acho que foi de forma muito atropelada e muito gostosa ao mesmo tempo, assim, que eu tenho uma coisa que eu praticamente nunca assisti a peça, né? Que eu cheguei e lembro que colei em Selma, e Selma tinha uma, meio assim, na costura. Eu falei, meu, eu não sei costurar, mas eu posso aprender, sei lá. Foi uma coisa muito confusa. E ela falou que ia ter logo mais, assim, acho que ainda em dezembro ia ter dias que ela não ia poder e tinha ações específicas que ela precisava fazer. Lembro dela perguntar para a Otto, assim, e eu lembro que eu já fiquei. E aí eu acho que foi uma das primeiras e uma das grandes direções, assim, no sentido de uma coisa que sempre volta como roteiro, que era assim, meu, então cola na Selma e assim. Seja o melhor espectador do mundo dela, assim, sabe? Da peça, claro, mas vai através dos olhos dela. E eu sempre achava muito bonito quando chegava alguém novo, assim, da nossa equipe, como Débora, como eu mesmo, novo em algum outro momento, quando perdi um ensaio, que seja, que tinha essa coisa que o Otto falava que eu achava muito maravilhosa. Cola naquela pessoa e assiste, assim, sabe? Com total peito aberto, mas assiste atento, assim, de uma coisa, de uma ação mesmo, prática, né? Eu achava isso maravilhoso, assim, porque. E era uma coisa gostosa até de time, assim, sabe? De você, às vezes, estar no meio da peça e aí você olhava e via alguém fazendo ação e alguém um pouco mais distante assistindo. Era muito bonito ver quem assiste, assim, sabe? Para uma substituição que ia vir, talvez no outro dia, assim. Eram coisas que eu lembro, que me saltam, assim, que eu tô tentando lembrar agora. É um duplo, né? Quando alguém acompanhava a gente, assim, era legal pensar nisso. Um show duplo. Sim. Quer falar alto? Se ligou o mic.
Não é, eu tô achando maravilhoso. É, tô pegando tudo que vocês estão falando, depois eu falo. Não, e para mim tem essa coisa de falei de falar e de escutar, assim, porque para mim é outra coisa assim que bate muito, que é essa escuta, assim, sempre, escuta de tudo, assim, sabe? Não recusar escutar nada, assim, seja do carinho mais gostoso, mas seja da bronca mais sincera e mais gentil, ou de uma história, assim. Eu adoro quando eu vou com Otto, com Elisete, na São Domingos, na Sacolão, porque é um deleite, assim, né? Eu amo, é uma coisa. Elisete é a mesma coisa, pega um objeto e fala assim, nossa, isso aqui foi de Sertões, e aí vem as histórias, sabe? E aí, isso é muito maravilhoso, porque aí você chega de novo no dia. Eu lembro disso, assim, chega de novo numa sexta, sábado, domingo de espetáculo, e aquele objeto se transformou completamente, no melhor sentido. Ele tomou outro peso nas tuas mãos, a tua dança de entrega é outra, a tua forma de cuidar, sabe, é outra, assim. É, então, acho isso muito valioso também. Assim, que é uma coisa que a gente está fazendo hoje, que eu acho que tem que fazer sempre mais, e nessas lives do Roda Viva, né? Que é essa escuta da história também, né? Cada um vai trazendo o teu fio, esse fio que não acaba e que só alimenta de forma muito prática, muito concreta, assim, transforma completamente o trabalho. Falei, teve a live de arquitetura essa semana, incrível, assim, e assistir ela fez eu, assim, quase como uma vontade de fazer Roda Viva agora, mas fazer completamente diferente, assim, sabe? Porque saber de onde veio a construção da espiral, a construção de não sei o quê, assim, cada história dá um outra forma, assim. Acho que isso tem total a ver com a direção de cena, assim, com o roteiro de novo, né? Com a forma de estar, assim. E aí só uma outra coisa, já passa a bola, de que é quando desconecta também. Acho importante a gente falar quando desconecta, assim. Quer dizer, se sentiu isso, porque para mim acho que teve momentos dentro do próprio teatro, eu lembro quando eu caí no fosso, assim, para mim foi um momento que eu depois fiquei regurgitando, redevorando, e falei assim, eu tava completamente desconectado da ação. Tinha virado mecânico, eu sabia que eu tinha que puxar um, mas não tava ali exatamente atento e na medida, assim. Então, e outras, sei lá, outras conexões de uma entrada que não vem, não rola, esses que a gente tá chamando de erros e tal, mas que lembro, tem uma coisa que lembro de ouvir de Otto, assim, de outras pessoas, mas que assim, meu, você sabe que você errou, né? Você sabe. Então tá ótimo, então vai, assim, sabe? Não fica na lama, assim, ai meu Deus. Não, assim, você sabe. Então põe aí no teu papel, no teu roteiro de novo, assim, e vai, né? E vai. Isso eu achava muito bom também. Melhor fazer uma cagada que não fazer nada. Catarina, saudade. É lindo ouvir vocês falarem tanta coisa, porque eu acho que é isso. Maite trouxe uma coisa de estado, que eu várias vezes, obviamente, na vida eu já tinha pensado, mas não veio essa ideia agora, que é como a direção de cena como um estado cênico, né? Independente de ofício ou de coisas que a gente sabe que a gente tem que fazer pelo roteiro ou pelos imprevistos que são todos no teatro, porque pela vida do teatro, que não é imprevisto, é vida nesse sentido, de ter que abrir um janelão, de ter que fechar, porque o vento, a chuva influenciam no estado cênico e na qualidade do espetáculo dentro do teatro oficina. Então, levar isso tudo em consideração força que a gente da direção de cena tenha um estado cênico, para a criação e para a execução de um espetáculo, para um ensaio, para tudo, né? É a fidelidade completa à abertura, ao mundo auricular, diria Zé, como a gente tem que praticar todos os dias, a visão 360, todas essas coisas que são, de certa forma, até clichês no sentido básico de teatro, mas quando elas são levadas para a prática, de fato, num processo, isso toma uma dimensão que a gente quase não atinge, né? Isso é um estado cênico que a gente precisa desenvolver enquanto diretor de cena, né? Que conduz um fio, né? E aí eu digo muito que para mim é uma espécie de Exu, né? Nessa loucura toda, nessa criação toda, porque a gente abre a porta para a coisa começar, a gente checa tudo, a gente vai do Olimpo ao inferno, do Hades a todos os lugares da máquina para checar se o óleo está perfeito, se a roupa está passada, se o ator que estava passando mal melhorou, se a gente está pronto para começar, se precisa incensar, se precisa de um minuto de silêncio porque tá demais, o que que faz, como que, né, que chega todo mundo
naquele lugar que a gente sabe que é o lugar do merda para abrir a porta. É, e aí tem uma viagem linda de Vitor que fala da desconexão, né? Eu lembrei até da minha queda. Acho que ninguém... A Elisete estava... Eu caí em Cacilda, na fonte cheia d'água. E eu caí e saí ensopado da fonte. E foi muito doido, porque era uma cena que... É uma citação rápida. Era uma cena que alguém... Tava, o personagem perguntava quem ia investir na Vera Cruz para a criação da companhia cinematográfica Vera Cruz. E o Franco Zampari estava ali, todo mundo estava ali na cena. E quem ia investir? Nesse momento da resposta, eu ia brigar com um ator que estava fazendo uma merda, completamente desconectado, eu e o ator, e eu caí na fonte. Eu caí na fonte me reconectando absolutamente com o todo, assim, tipo, resgatei um estado, levantei da fonte molhado e disse, eu invisto. Então, tem um lugar de prática, só para citar, não é um mérito meu, é um mérito da cena, da equipe, como Débora falou, né? De acreditar que tudo aquilo ali está conectado, se desconecta, volta, porque é assim, né? É um diafragma que é vivo, que vai e vem. E a direção de cena é justamente uma... Não é que é pretencioso o que eu vou falar, mas a direção de cena é quase um termômetro dessas situações todas, né? Ela tem como injetar um fogo daqui, ela tem como tirar quando precisa, ela tem como neutralizar uma energia, ela tem como movimentar uma coisa que não está no roteiro, que não está no previsto. A gente tem, como a máquina inteira tem, mas a gente tem o luxo de poder exercer isso em cena. E no Oficina, como Débora falou, diferente de uma produção de palco italiano, sem uma comunicação via rádio, não, a gente usa o teatro. A única ligação, a mais preciosa que a gente tem é o teatro. Então, por exemplo, quando eu vou na São Domingos, que o Vitor falou, e conto uma história, para mim é tão prazeroso contar aquela história para quem está comigo na São Domingos, daquele objeto, porque um dia eu fui na São Domingos com a Elisete e pessoas como a Elisete, que trabalharam muito antes de mim na Oficina, que me contaram tantas histórias, e é óbvio que cada história transforma aquele objeto, que às vezes é só um anel de lata enferrujado, mas quando ele vai para a cena e você sabe da carga que ele tem, da importância que ele teve e tem em cena, ele vira o protagonista do espetáculo, ele vira o elo perdido, sabe? Então, Elisete está aqui, ela fez Municipal, uma das maluquices que a gente fez com... Maluquices maravilhosas que a gente fez com Roda Viva. Acho que foi a última vez que o Roda Viva foi apresentado, se não me engano, né? A gente teve o luxo de ter a direção técnica dessa montagem pela Elisete, que sabia o espetáculo, eu acho, mais ou menos, mas que teve contato mais preciso com a direção de cena em Roda Viva nessa época, né? Nessa montagem. E aí uma curiosidade que eu tenho de saber o que foi, porque teve um hiato para mim, de, né, acho que para todo mundo teve um hiato, tem esse hiato, né, de Teatro Municipal e Três Pontinhos. Não sei. Liz? Cortou o finalzinho da sua fala, assim, cortou, assim, para mim. Você falou uma ponte entre... Não, estava dizendo que queria que você falasse, porque depois do Municipal, não sei, eu não lembro exatamente a época do ano que foi, a gente não teve uma... A gente não conversou, eu, inclusive, a parceria que a gente tem, inclusive, a gente falou de várias outras coisas e a gente, de fato, não falou, né, de como foi o Municipal, que eu tenho certeza que foi maravilhoso, mas tecnicamente a gente não falou da nossa macumba, né, enquanto direção de cena ali. E aí, fala agora, fala pra gente. Bom, eu tô muito feliz, não sei se é assim que eu devo começar essa fala, mas nós estamos agora em maio, faz 25 anos que eu entrei no Oficina, eu entrei em maio de 96, e o que eu acabei de ouvir aqui agora
É como dizer, é o ouro, sabe? Ouro sobre o azul, sabe? Da direção de cena. Esse refinamento que vocês deram, justamente pela de encontro ao que a direção sempre pediu para o Teatro Oficina. Mesmo que outras montagens, sertões, etc. e tal, tiveram outras pegadas, Roda Viva tinha essa necessidade. E o teatro tem essa coisa forte das pessoas se coroarem, e não só os atores, como outras partes técnicas também, na direção de cena, não é diferente. Que na hora certa aquela pessoa está lá na certa, aquela pessoa é a pessoa certa na hora certa, porque ela está ali entregue, como a gente acabou de ouvir agora, entendeu? Com a experiência de cada uma dessas pessoas da direção de cena. Atores ou não, não sei todos. Mas é de uma beleza, de um refinamento e de uma grande satisfação para mim, né? Entender onde a direção de cena está hoje, como a direção de cena é hoje no Teatro Oficina. Essa montagem que eu fiz, essa direção técnica dessa montagem, foi uma apresentação no Teatro Municipal. E foi a minha última apresentação, a última vez que eu entrei em cena também, que foi dia 31 de janeiro de 2020, que nós fizemos essa passagem de bastão para o carnaval. E eu fui muito feliz nessa montagem. Lá nos recebendo estava nada menos do que de que Pelé, né, que é o mestre aí dos palcos. Então foi uma grande felicidade, um encontro e uma satisfação para mim poder estar na companhia em outra função, né? Tá ali fazendo, sem fazer a direção de cena, tava fazendo a coordenação de montagem, porque a equipe tá aqui, tava aqui em ótimas, maravilhosas mãos entregues, né? Então, assim, é um prestígio para mim, e não foi só essa vez, o Otto me convida outras vezes, que eu não tô na companhia já há bastante tempo, acho que desde 2013 que eu saí, e o Otto sempre, sabe, puxa essa carta e me dá essa oportunidade e esse tesão que me mantém viva junto do teatro, junto da companhia. Eu tenho uma coisa que eu estou sempre fuçando, sabendo o que está acontecendo por lá, e isso é prazer, é alegria. A última apresentação foi, sabe, esse serviço completo. Nós ensaiamos, montamos, terminou, está aqui a equipe toda que foi para o Teatro Oficina. Depois da apresentação, né, que a gente não tem a oportunidade nem de ensaiar, depois da apresentação, desmontou, embalou, foi no Teatro Oficina e distribuiu a carga, né? Para quem da nossa função sabe o que a gente está dizendo, é começo, meio, fim, eu me arrepio, entendeu? E eu lembro que eu saindo de lá, me despedindo com muita alegria, com uma satisfação gigante de ter me sentido gigante ao lado de vocês. Eu falo, eu escrevi. Eu escrevi muitas coisas bonitas aqui, porque eu sou super apegada ao roteiro, eu falo, sabe? Eu escrevo tudo. Eu sou que nem a Débora, eu tenho minhas colinhas até hoje. Se eu for refazer bacanas, eu vou ter minha colinha, entendeu? Mas eu quero parabenizar essa equipe, sabe? Eu tô falando com esse coração aqui, ó, com esse coração que eu tô falando, entendeu? E muito obrigada por esse convite e espero que vocês me deem outra oportunidade de estar ao lado de vocês, tá bom? É isso aí. Merda. Eu queria fazer uma pergunta sobre Roda Viva, assim, especialmente para a Elise e para o Otto, porque acho que, bom, foi uma peça que ficou em cartaz por muito tempo, né? Eu não sei há quantos anos o Teatro Oficina não ficava em cartaz por tanto tempo como ficou com Roda Viva, que só foi interrompida por conta de uma pandemia, porque senão a gente estava aí lotando teatro até hoje, e conversando com muitas pessoas, né, muitos atuadores de todas as equipes da oficina, uma coisa que eu sempre ouvi foi que, em comparação às outras peças, às últimas peças que a oficina encenou, Roda Viva é uma peça muito apolínea, né, de uma energia muito apolínea, muito precisa, até matemática, não sei. Enquanto que as outras peças, como Bacantes, a Macumba, são muito dionisíacas, né, tem um outro tempo, um tempo dilatado. Então, eu queria saber de vocês, assim, qual é a diferença para a direção de cena, sabe? Entre uma coisa e outra, assim, um tom e outro.
começar a lixo. Olha, entendo o que você diz, não, perfeitamente entendi, mas tenho minhas ressalvas em relação ao talvez não dionisismo de Roda Viva. Acho completamente dionisíaca, ainda mais essa Roda Viva, onde a gente inclusive modificou letras históricas para que o que a gente respirasse fosse mais afim com o que se dissesse, né? Com o que se dizia. Para a direção de cena, eu acho que o que mais importa é a vida de todo dia do espetáculo, independente de se ele é necessariamente apolíneo, dionisíaco, que linha que ele é, como, por exemplo, o Rei da Vela, que é num palco italiano, aí citando outro lugar, outra camada de diferença, né? Mais para a arquitetura e para outras coisas também, mas enfim. Eu acho que para a direção de cena, minha experiência diz que é o dia a dia da criação, daquela montagem, daquela criação com aqueles corpos, com aquele momento, com aquele aqui agora, é que interfere em qualquer situação ou diferença ou afeição que a direção de cena possa ter pelo processo. Porque, como a gente constatou aqui com a fala de todos, a direção de cena é um estado, né, que vem do ouvido, da eterna presença, da plena presença. Então, ela tem que acontecer, esse estado tem que estar presente para cada criação, para cada tipo de espetáculo, seja na oficina ou não, para desenvolver cada tipo de criação da forma como ela precisar acontecer. Então, acho que não senti uma diferença em função disso. Claro que é muito diferente a direção de Roda Viva para a direção de As Bacantes. É completamente diferente o estado cênico do corpo que ocupa a direção de cena em cada espetáculo e dos ofícios e tudo, né? Mas, especificamente para essa abordagem, eu não vejo uma diferença de ofício ou de estado. Não, jamais. Eu acho uma intensificação, sabe? Porque é um processo novo, é mais um processo onde você intensifica e toca em frente sem... Acordes falava isso, tocar em frente, uma coisa assim, sem esquecer o que foi alcançado. Então, você está aqui e agora vai para cá, mas você ainda tem tudo, sabe? Eu inclusive, eu tenho esse discurso de que a direção de cena no Teatro Oficina, ela é totalmente dionisíaca e apolínea. E cabe muito nesse lugar do que o Otto falou, de ser um Exu, e aí respondo a Débora, porque não só a Iked, porque serve por causa do transe. Porque a direção de cena no Teatro Oficina exige isso que o Otto falou, que está no seu corpo, que está na ponta da língua, que está nesse entendimento todos que vocês tiveram. Porque senão, naquele lugar, não se faz. Mesmo que esteja sendo montada em outra turnê, em outro lugar, mas não se faz. Dentro daquela gira, não acontece se não for dessa maneira. Então, é uma coisa específica do lugar. Então, assim, eu mesma, que sempre eu sou mais apolínea do que a dionisíaca, impossível. Impossível, porque eu vejo as fotos, as coisas, eu estou sorrindo, eu estou bêbada, eu estou feliz, eu estou com figurino, eu estou entregue. E muitas vezes, quando até em Bacantes, que eu tinha até uma pegada um pouco mais que a galera do Penteu vinha para o meu lado, eu chispava um em cima deles. Não vem não que aqui tem uma Bacante, entendeu? Então, assim, tem essa coisa que o Otto falou, sabe, desse lugar, da peça que a gente está fazendo, de como é isso no nosso corpo, na nossa vida, na nossa língua, como a gente respira, como a gente sonha isso. E essa é a delícia da direção de cena. No Teatro Oficina, em outros lugares, mas desse método que a gente... por exemplo, que agora eu aprendo com elas. Eu ouvindo o que eles falando, e o Vitor, que eu sei que é esse grande Exuzão também, entendeu? Que tá aí segurando na pontinha do bastão. Então, assim, dos lugares que a direção de cena atua. Ela está na produção, ela está lá trocando roupa de alguém, né, no Teatro Oficina, ela está fazendo uma coisa, entendeu? Está bebendo junto com os atores numa cena que precisa cantar e dançar, nós também estamos lá, estamos entregues, né?
Mas acho que é isso. Não sei se falei, né? Também respondi, tá bom? Queria só dizer uma coisa, acho que a gente já está ficando meio sem tempo, mas queria dizer uma coisa sobre o que a Elisete falou, que passou por mim, que é do início, a direção de cena está do início ao fim, né? E isso é a coisa mais literal que eu já ouvi na minha vida, com todo exagero que isso pode conter. Mas é verdade, porque a direção de cena, para ela como entidade dentro de um processo de criação, né, a equipe de direção de cena, ou a necessidade de, quando não uma equipe, precisa estar desde o início, desde a primeira leitura, quando a gente está, desde a primeira leitura com o diretor, isso, felizmente, na oficina acontece muito, desde o primeiro momento, quando a gente, às vezes, ainda tem dúvidas sobre se vai ou não vai fazer aquilo, quando a direção de cena está desde aí, e ela obrigatoriamente vai estar até o último objeto sair do caminhão da última viagem daquela peça, aí a gente completa um ciclo e aí a gente fica tão rico num processo de criação, porque só se é possível, só é possível fazer o que a gente fez como equipe quando a gente foi para o municipal, por exemplo, que é contar o espetáculo do início ao fim, com todas as inflexões que ele tinha, as viradas que ele tem, as músicas que ele tem, sob o olhar da direção de cena, quando você tem base técnica, né, trabalhada de um início, mas com muito trabalho, assim, trabalho de operário mesmo, que sai do ensaio, que chega em casa e que continua, é trabalho braçal, que é aqui, mas também é aqui, é de todo jeito, sabe? Só quando você tem essa junção de tudo, né, essa base muito sólida de todas as informações, essa criação maníaca que a gente, felizmente, pratica na oficina e em várias companhias de São Paulo, do mundo, que a direção de cena enriquece, pode enriquecer o espetáculo com a presença dela, com o luxo que ela pode dar a um espetáculo, né? Então, a gente só consegue chegar hoje, por exemplo, numa unidade de SESC ou num lugar, numa quadra de escola de samba, como a gente já fez na oficina, lá no fim de Santos, que tinha cerveja jogada no chão quando a gente chegou para montar, ou no melhor teatro da Europa, e contar, na língua que for, o espetáculo inteiro para um técnico que nunca nem ouviu falar do Teatro Oficina, e ele entender e fazer, e ainda que ele erre, mas o erro às vezes é aplaudido em cena aberta, e funciona. A gente só consegue essa maestria de chegar e passar essa bola, ou dividir essa bola, esse bastão, quando a gente tem uma equipe que, felizmente, a gente tem aqui presente, que tem esse trabalho, que dá importância para esse trabalho, para esse estado, né? Então, não sei se eu estou finalizando ou não, mas eu queria não ir embora antes da minha primeira live de todas na vida, sendo essa, sem agradecer a cada um aqui, a Elisete, por, obviamente, tudo, pela minha formação, pelo meu processo, pela parceria que a gente tem, pela irmandade que a gente tem, a cada um de vocês, Vitor, Débora, Maitê, por terem me aguentado. Eu sei que é difícil o processo como ele é, tentando interpessoalizar, tirando a minha pessoa. O teatro é um ofício que a Fernanda Montenegro, por exemplo, aconselha a desistir para quem está começando. Então, a gente já entende como que é, né, essa parada. E quem viveu um pouco sabe como é maravilhoso, é dor e amor, enfim. Então, fica meu obrigado mesmo a todo mundo aqui, enquanto equipe, pela grandiosidade que é o trabalho quando a gente está junto, unido, não só com o corpo unido, mas com a energia comum, magmatizada, para fazer. Acho que é isso. Eu acho tão bonito isso, assim, que Elisete está falando e que eu estou falando, e me veio a imagem do início do filme Máquina do Desejo, que é exatamente Elisete abrindo a porta em Sertões, assim, e tem uma coisa que é tão bela, assim, que Elisete, inclusive, está de costas, depois se vê ela bem de frente, mas tem uma coisa, assim, tão, assim, está tão entregue aquele ser, aquela figura, aquele show, a receber, assim. E naquela cena isso foi tão bem captado, assim, sabe, transforma tanto que, para mim,
é um... De novo, é o ouro da direção de cena, assim, ver isso, assim, essa figura que tá entregue, você vê o corpo, assim, agora eu vou viajando, lembrando, consigo quase ver a escápula da Elisete abrindo e recebendo, e a mesma coisa de tantas vezes que vi Otto abrindo ao vivo, ouvi em filmes também, que tem aí na TV Usina, assim, essa coisa, pra mim esse é um momento muito lindo também, sabe, que marca muito, assim, tem muitos momentos muito lindos da direção de cena, mas esse também é um, ver o sino, assim, né, a hora de... É muito bonito ver isso, assim, acho que tem umas coisas muito lindas, muito prazerosas e muito doloridas também. É, e por falar nisso, acho que uma última coisa que eu queria muito dizer é para, acho que, enfatizar a figura do diretor de cena, do Contra-Regra, como um operário, porque é isso, de fato, né, é... para quem ocupa o lugar do público atuador, o que você vê é exatamente isso, uma pessoa operando uma magia em cena. E o fato do Teatro Oficina comportar uma linguagem que não esconde isso, que não oculta esse operário, mas que, pelo contrário, traz ele para dentro da cena e escancara o fato de que um ator precisa trocar de roupa no meio da cena, um objeto precisa chegar, uma porta precisa ser aberta, algo precisa cair do céu. E, então, para que esconder isso? Né? A gente não precisa esconder essa operação, a gente não precisa ocultar essa operação. O Teatro Oficina faz o caminho inverso, o Teatro Oficina tira o véu. E ver os diretores de cena, os contra-regras, operando magias em cena, para mim, é algo absolutamente fascinante, assim. Então, acho que esse é outro aspecto desse ofício que me encanta absurdamente e que forja o nosso corpo na bigorna, né? Porque você precisa confeccionar um corpo para operar essa magia em cena, um corpo muito específico. E é justamente isso que refina, né, a nossa sabedoria cênica. Deslizando, às vezes, e dançando maravilhosamente em outras. Então, eu também sou muito grata a essa equipe por ter me acolhido e a cada pessoa pela partilha de cada momento maravilhoso e de cada momento difícil também ao longo desse processo. Sem mais, vocês falaram tão lindamente. Só queria mesmo agradecer por estar aqui nessa sala com vocês e fazer uma ínfima parte desse legado lindo que vocês, bom, todos nós fazemos parte, assim, não consigo nem dimensionar ainda a importância disso, sabe? Mas é isso, sou muito grata mesmo por tudo. E tenho um carinho imenso, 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 imenso por cada um de vocês mesmo. Saída dramática. Acabou a luz aqui. Tem uma coisa que tem me alertado muito enquanto técnico de teatro. Que é, e meu ofício enquanto técnico é diretor de cena, contra-regra diretor de cena, que é que tem agora essa nova forma que a gente está desenvolvendo enquanto atuador de qualquer área, de se fazer teatro, de se fazer show, que é através de live, que é isso que a gente está fazendo aqui agora. Então, a gente tem aí já inúmeros espetáculos de teatro, louvável que se tenha esse tipo de movimento, mas eu acho que talvez seja uma coisa até velha o que eu estou dizendo aqui. Talvez já tenha alguém pensando muito mais à frente do que eu nisso e eu ainda não tive acesso. Mas acho que precisamos pensar aonde o nosso ofício, enquanto diretor de cena, contra a regra camareira, onde nosso ofício começa a, de fato, participar, a integrar esse método novo, sabe? A entrar junto. Eu não sei como, eu estou levantando apenas a questão que me aflige, porque o que eu tenho visto é que os atores que trabalham com a sua imagem,
com tudo que isso agrega, obviamente, mas que tem o poder da sua imagem, sem necessariamente precisar do poder de presença, conseguem fazer os seus trabalhos da forma como a gente agora é limitado pela pandemia. Tem profissionais que, como eu me sinto assim, não conseguimos exercer a nossa função ou qualquer outra função nesse tipo de trabalho que a gente está inventando agora, forçadamente, pela condição pandêmica. Então, é uma coisa só que eu ressalvo aqui, porque tem muita gente que, só da nossa companhia, a gente pode listar mais de 10 pessoas que estão nesse lugar que eu me coloco, né? E, obviamente, nas outras companhias tem mais. Eu sei que a gente tem hoje em dia, Elisete vai falar de políticas públicas, que fizeram uma certa assistência para a classe teatral, para a classe técnica teatral. Não é disso necessariamente que eu estou dizendo. Isso é fundamental que aconteça numa pandemia onde a gente está sem trabalhar. Mas não é disso que eu estou falando agora. É de como a gente volta a trabalhar nesse formato que a gente está inventando para continuar existindo, né? Então, como a gente passa a existir assim, nesse método novo, nessa forma nova? É muito importante essa fala, sim, porque nós estamos em plena pandemia, talvez no ápice dessa pandemia nesse momento. É muito importante, e nós estamos realmente há um ano parados com o nosso ofício presencial, né? Então, é uma coisa que eu faço uma militância em outras plataformas, em outras frentes, como diretora de cena, como diretora de palco, também buscando essa fala, buscando esse lugar de políticas públicas dentro dos projetos. Porque como um ator tem lá um projeto para ele poder fazer um produto, uma cena, né? Para ele poder apresentar. E o técnico, como que ele pode fazer isso? Então, nós estamos assim, existem outras frentes que estão discutindo, tentando ver como a gente pode participar disso. Não só porque essa é uma coisa da novidade agora, é porque isso veio para ficar. E dessa maneira, também, nós técnicos temos que ter condições de, dessa maneira aqui, nos comunicar, também realizar o nosso trabalho e também monetizar frente a SESC, frente a Fomento, frente ao Lei Aldir Blanc, enfim, que nos aconteceu uma vez, que foi um prêmio que os técnicos puderam se apresentar um pouco do seu histórico e receber um prêmio. Acabaram-se as cestas básicas, acabaram os auxílios emergenciais, e não existe política pública para o técnico. Existem hoje 1.000 técnicos cadastrados desempregados em São Paulo ou evadindo para outras profissões. Tá? Então, acho que esse lugar dessa reflexão é muito importante também a gente estar se atualizando. É fundamental isso, porque é isso, assim, eu não sei trabalhar, eu tenho que reinventar isso, inclusive, eu tenho que me modernizar, mas eu tenho que descobrir como, e eu não posso ser sozinho nisso, eu tenho que fazer isso junto com todos os técnicos que somos, né? A gente precisa do poder de presença. O nosso ofício, pelo menos o que a gente conhece dele até agora, precisa do poder da presença, precisa estar para acontecer. A gente não consegue. Hoje em dia, a gente tem, inclusive, eu estava vendo, com a pandemia, claro que já tinha uma tendência para isso, né? Para as pessoas serem cada vez mais autônomas em relação à criação de conteúdo. A gente está nessa era muito mais, há muito mais tempo do que a pandemia existe. Mas, com a pandemia, se intensificou, inclusive, um mercado de pesquisa e de criação de produtos que torne você criador de conteúdo, ator ou não, mas, enfim, criador de conteúdo, autônomo no sentido de iluminação, de som, de câmera. E isso vai castrando uma, sabe? Se a gente for por esse lado, claro que isso é um lado muito cruel do comércio, né, do mercado, capital, do produto, enfim. Mas se a gente for por essa lógica, a gente vai ficar a gente sem trabalho, entende? Ou a gente vira criador de conteúdo também, ou a gente vai, sabe? De certa forma, as duas coisas são deixar de fazer o que a gente faz. A gente precisa estar. Enquanto não se pode estar, como a gente consegue fazer, né?
Então, são discussões que eu acho que, obviamente, já estão acontecendo em muitos lugares, em muitos canais, em muitos grupos, em muitas companhias, mas que eu acho que talvez a gente precise, nem sei o quê, coligar tudo, reinventar uma forma nova, e lidar com isso, né, de uma forma mais ampla para inclusão mesmo desses ofícios que são completamente necessários dentro de um teatro. E se o teatro não está dentro do teatro agora, a gente continua com as mesmas necessidades, onde o teatro estiver, né? Enquanto o teatro for Estado, o poder de estar, de passar, o jogo teatral, ele não depende do teatro, mas ele depende de todos nós, técnicos, atuadores, atores, diretores, autores. Então, todos precisam estar. Como? Entender como esse cenário online, né, se comunica com os técnicos e com as técnicas, e acho que isso faz parte de alguns processos que a companhia também está sacando, assim, né, como é uma fluência, senti isso muito no Bailado e nas coisas que a gente mesmo fez, né, e acho que tem super a ver também com isso dessa relação de políticas públicas, de se ligar nisso, de exigir isso, e também de uma relação possível dessa coisa, dessa contribuição, né? dessa aliança de pessoa física para pessoa física, dos apaixonados pela oficina que estão ligados também nos seus técnicos, sabe? Estão ligados também nas produções, claro, no tudão, né? Na máquina, mas digo assim, né? Como eu também fico... E seja isso numa relação de como... de sacar esse Pix que está passando, de sacar outras formas de doar, mas de sacar, assim, que tem ali tem um viveiro de técnico se criando, assim como hoje a gente está trocando experiências e a gente saca que tem uma universidade, uma escola de direção de cena, e de luz, e de tantas outras, assim, dizendo disso da concretude do trabalho, né? De, meu, assim, sabe, tipo... se encantem também pelo trabalho a ponto de sacar que ali também é um viveiro não só desses grandes atores e desses grandes rostos que estão na pista, mas dessa máquina que está desejante, que está como Cici e Igor com nós aqui, permitindo essa transmissão e de todas as transmissões que tiveram essa semana. Então, eu acho isso muito importante também, né? E eu acho que isso é muito bom também para essas lives que estão acontecendo, que é botar essa cara e sacar quem faz... E que quem está assistindo também saque quem somos, assim, né? No ponto de isso, assim, de a ponto de falar assim, meu, contrata, sabe? Contrata a gente. Tipo, vamos junto nesse trabalho, assim, e pensar isso, né? Porque tem muita coisa, né? Tem muita valia. Sim, e enquanto não puder lotar teatro da forma como a gente convencionalmente conhece, como lotar teatro, lotem as salas de teatro. Sabe? Quando puder, relotem os teatros, porque é isso, é o que a gente pode agora. Essa semana eu li uma reportagem sobre o crescimento do mercado de arte durante a pandemia. O mercado de arte cresceu 102% em um ano por conta da pandemia. E os técnicos, os atores, o ofício de quem faz teatro, de quem é teatro, é uma obra de arte imaterial. Assim como o tombamento do Teatro Oficina. Então, invistam. Entendam o que é obra de arte. E aproveitando para ir para a dimensão prática desse chamamento para receber esse investimento de vocês que estão aí assistindo a gente, de vocês que estão acompanhando as nossas atividades, eu quero deixar aqui o nosso Pix, porque é real. Assim, a nossa fala, né, a gente tem a nossa poesia e toda a nossa ginga para falar e para pedir, para, né, unir esse cordão dourado de fato, mas é preciso que esse cordão dourado dê liga. E para dar liga, tem que investir, tem que vir, gente. Então, assim, é isso. Vem de Pix, contribua, colabore com o Teatro Oficina, faça parte dessa vida, assim, desse organismo que precisa, que resiste, reexiste há tantos anos e necessita do público atuador em termos de presença e em termos de financiamento.
falando aqui com todas as letras de forma muito pragmática. Então é isso, ó. 53255451/000136. Vende Pix, minha gente.